Vamos à história. Se ganhaste o concurso com ela, deve ser boa. Conta logo, conta aí. Há muito tempo, uma imensa nuvem cobriu a floresta. Amado meu amigo, pra onde tu vais tão cedo? Essas traíras fritinhas vão ficar saborosinhas. Ei, que tal me vender a tartaruga? Sério? Que belo dia! Não vejo a hora de ver meus lindos patinhos nadando nessa lagoa. Que história engraçada, dona Preguiça! Gostaste? Eu gostei muito!